Da natura. A presidência solicita que as deputadas e deputados façam registro biométrico terminal, observando se a presença foi computada. A presidência, no tempo para o primeiro artigo 100 do regimento interno, dispensa a leitura da ata anterior, quando era aprovada, e solicita a sua subscrição. E assim não se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão. Deixa aqui para depois. Esse é o meu. Terceira fase. Passa-se a terceira fase do dia e compreende recebimento, discussão e votação de proposições da comissão. Sobre a mesa, requerimento de comissão número 9.014.24. Deputado que subscreve, aqui é a vossa agenda, termo do artigo 103, inciso 3º, alínea E do regimento interno, seja encaminhada à Fazenda João Lemos, da empresa Gecal Indústria, em Paíns, pedido de informações sobre. Segundo o qual chegou ao nosso conhecimento o desenvolvimento de empreendimento de mineração no município de Paíns, licenciado irregularmente através da PA, Secretaria Municipal de Meio Ambiente Paíns, em janeiro de 2024. Requerimento de autoria, deputado Bim da Ambulância. Em votação, requerimento. Senhores deputados, que eu aprovo, permaneço como se encontra. Requerimento foi aprovado. Cumprida a finalidade da reunião, a presença agradece a presença dos parlamentares, convoco os membros para a próxima reunião ordinária. Determina o ato da ata e encerra os trabalhos. A todos, boa tarde. Rumo ao plenário. Bom dia.